Bem, pessoal do Blog Alto, aqui é Fabiano Mazeu. Estamos aqui no Autódromo Velocità e viemos conhecer a nova geração da Mitsubishi L200 Triton Sport. Mas para falar desse lançamento, a gente vai conversar com o Fábio Maggion, supervisor de engenharia e desenvolvimento da Mitsubishi do Brasil. Fábio, tudo novo? Tudo novo. All New Triton L200 Sport. L200 Triton Sport. Só o nome ficou. Só o nome ficou. O resto, todo redesenvolvido, um projeto realmente grandioso. Então me fala, o que, que tem de embaixo do capô? Quais os principais destaques que você fala? Vou começar lá pro motor, então, né? Tá. Que é o coração do carro nos dias de hoje. É um motor completamente novo. É a primeira picape média a receber um motor diesel inteiramente feito em alumínio. Bloco, cabeçote, protetor de cárter. É um motor já com a tecnologia de downsize, essa tendência que a gente tem visto. Tem várias tecnologias que ajudam o motor a ser econômico e entregar muita potência, muita performance, né? Então a gente pode começar falando sobre a turbina, que é uma turbina VGT, de geometria variável, né? Ainda com dimensões bem contidas, que isso é bom porque é uma peça bem confiável, uma peça robusta, uma peça que consegue entregar muito performance para o motor em todas as rotações. Então tem muito torque desde as primeiras rotações e mais para frente, quando a rotação do motor começa a aumentar um pouco mais, entra em ação um outro sistema, que é o comando de válvula variável. Então um complementa o outro para ter o melhor enchimento do motor, a melhor performance do motor. São 190 cavalos, 43,9 kg de torque, é muita coisa, né? É um motor 2,4 litros, como eu disse, totalmente redesenvolvido, desenvolvido por uma picape, desenvolvido para SUVs, quer dizer, muito robusto, muito forte, um motor realmente testado, validado para esse tipo de aplicação. Em adição a tudo isso que a gente já falou, ele também tem uma nova tecnologia, que é de trabalhar com taxa de compressão bem reduzida. Antes a gente via taxas de compressão de 20, 21, 22, 19 quando era baixa. Hoje a gente está com 15,5. Mas o que, que isso é bom, né? 15,5 para 1. Hoje com essa taxa de compressão eu consigo ter um melhor rendimento do motor. Eu consigo aproveitar melhor o trabalho da combustão. Isso só é possível porque a gente tem na parte eletrônica, né, de calibração de injeção, o próprio ECU, o hardware mesmo, né, o computador, ele tem uma capacidade de processamento muito melhor do que tinha no passado. Então eu consigo fazer injeções mais pontuais, mais precisas, e aí eu consigo melhorar essa combustão e ter um aproveitamento melhor. O que isso me ajuda, né? Eu tenho menos ruído no motor, então é um motor super silencioso, com nível de performance muito bom, nível de emissões bem reduzido, nível de consumo melhor da categoria, o menor consumo que a gente tem hoje numa picape média diesel. E também eu não tenho equipamentos que são complexos, que podem dar problema no futuro, de pós-tratamento dos gases de escape. Então o meu é só uso um catalisador, que é convencional, a L200 Triton Sport. Um carro realmente muito robusto, né? Esse motor está acoplado, que tipos de transmissões hoje você tem? Hoje nós temos uma transmissão mecânica de 6 velocidades e uma transmissão automática de 5 velocidades, também inteiramente nova, feita para trabalhar com esse motor. A grande vantagem de a gente ter uma transmissão totalmente nova feita para trabalhar com o motor é que eu tenho a parte eletrônica trabalhando de forma muito sincronizada o tempo todo em todas as condições de uso do carro, né? Isso faz com que a gente tenha a dirigibilidade do carro muito acertada, com muito conforto, de forma muito progressiva. A gente consegue extrair o melhor do motor com uma transmissão de 5 velocidades, que é super eficiente, leve. Falando em leveza, o nosso carro é o mais leve da categoria também. Tem 1.950 kg na mais top, a mais equipada. Então, você estava falando de leveza. E a caixa de diferencial que faz o 4x4 reduzida? Transferência. Como que você... Vocês também falaram que é muito leve. Sim, é uma nova caixa de transferência também. Então, um powertrain inteiramente novo. Um conjunto novo. E essa caixa de transferência, ela dá todas as possibilidades que a gente tem de tração. Então 4x2, que é o melhor para cidade, trecho urbano, rodoviário, o carro fica mais livre, mais econômico, mais confortável de rodar. 4x4, que a gente chama de 4H, que dá para a gente rodar hoje no asfalto. Então é uma picape agora que você pode encatar o 4x4 para rodar no asfalto, que era o que todo mundo sempre quis ter. E a gente consegue oferecer isso agora. Para chuva. Chuva, serra, muita curva.
consegue mais segurança. Então, com um seletor eletrônico, coloca lá no 4H, consegue ter hoje uma caixa de transferência com o diferencial central. Se você quiser blocar o diferencial central, também dá para fazer. Então, o diferencial central blocante, você anda na terra, no off-road é o mais adequado, e uma nova também reduzida. Então a gente tem quatro opções, sendo que a reduzida é a mais forte de todas, né, para realmente enfrentar obstáculos mais severos, e ela tem uma relação de 2,566 para 1. Isso quer dizer que é muito, bem muito reduzido. Forte. Bem e reduzido. Mesmo assim tem um botão lá que é mágico, lá que te tira de uns buracos que você fica preso lá, que trava ainda o diferencial traseiro. Traseiro. Então, certo. Em adição a tudo isso que a gente já falou, mais o diferencial traseiro blocante, que você aciona um botãozinho no painel, super simples, fácil de entrar, fácil de desacoplar também, e tira o carro realmente de quase todas as condições que você pode pegar no off-road hoje. Fabio, aqui a gente tem três versões aqui. É esse o portfólio que vocês estão lançando aqui. Apresenta pra gente quais são os diferenciais. A gente tem então a L200 Triton Sport HP FTP, que é Full Pack, FPT, que é Full Pack Technology. Que é essa preta. Era um carro super completo. Tem pedal shifter no volante, farol Bichenon de série com DRL de LED, todos os controles de estabilidade possível, todas as bolsas de airbag, até para o joelho do motorista. Navegador, bancos em couro, ar-condicionado dual zone, tudo que você pode esperar num carro de passeio hoje também está no nosso carro. Essa é a top de linha. Banco elétrico. E essa aqui é a HPE? É a HPE. Que é a intermediária, que também vem automática. Automática, tem quase tudo da outra. A gente tem também pedal shifter lá, tem o multimídia com navegador, tem o blocante do diferencial, todo o powertrain é exatamente o mesmo. Tá. Única coisa que, obviamente, como ela é uma intermediária, a gente acabou deixando o Xenon só para top. Tá. Para ter um diferencial. Para ter um diferencial. E a última lá é a GLS. GLS. Essa como que é a configuração? Esse é um carro que tem um visual um pouco mais robusto, né? Então ele tem retrovisores e maçanetas pretas. O powertrain é exatamente o mesmo, com exceção da transmissão, que é mecânica, de 6 velocidades. Mas é 4x4, é reduzida, tudo igual. Tudo, tá. O 4x4 é o 4x4 também, que é o 2H, o 4x4 com diferencial blocado e o 4x4 reduzido. Ele só tem 3 opções. Tá. É um carro mais voltado para realmente quem e tem... E transmissão manual de 6 velocidades. De 6 velocidades. E os preços? Preços. A gente começa, então... com 131.990 na L200 Triton Sport GLS. Tá. Depois na intermediária, que é essa que está aqui atrás de mim, que é a L200 Triton Sport HPE, por 164.990. E passa para a final, que é a top de linha, completona, 174.990. Quando chega nas concessionárias? Começo agora de outubro. E qual a expectativa de venda do Mix aqui? Bom, a gente espera aumentar no total em torno de 20% de venda das picapes. Isso a gente vai acompanhando o mercado. Claro. A gente é uma expectativa viva, né? A gente vai sempre atualizando. Mas de Mix a gente espera 60% das vendas dessas três modelos aqui da Top, 30% da HPE intermediária e 10% lá na... E agora um outro detalhe, e a L200 Triton normal? Uhum. Saiu de linha? Como que ficou? A gente substituiu essas três versões, as tops das HPS da anterior, né, da L200 Triton, por essas que são aqui as novas, a L200 Triton Sport, mas mantivemos a Savannah, mantivemos a Eldora AT, a Eldora MT, a GLX... e uma GL, que é o carro de frota. Então, são 8 versões de picape que vocês têm hoje no mercado. E isso, uma complementa a outra, né? Não só em preço, mas também em tipos de uso. Por exemplo, uma Savannah é um carro bem de nicho, uma versão mais aventureira, então ele está ali disponível, ainda na outra versão, mas é um carro muito bom, que atende a todas essas condições. Fábio, muito obrigado. Eu que agradeço. Obrigado, pessoal.